Oi, gente! Começando mais um vídeo aqui no canal! Gente, hoje é dia 21 de julho. Sibeli faz 3 aninhos. Quando eu postar esse vídeo, tá sendo o mesmo dia, né? Mas hoje eu vou estar gravando pra vocês o dia de hoje. Talvez Netinha vai chegar e vai comprar um bolo pra ela lá em Barier. Um kitzinho, né? Pra poder bater parabéns, porque ela já entende, gente. Hoje eu acordei, dei os parabéns pra ela, abracei ela. Ela falou, vamos passear, amiguinhos. Ela sabe, né? Bolo e tudo mais. Então ela entende, eu vou fazer isso, né, porque ela vai ficar bem feliz. Ela vendo os desenhos, né, bolo, batendo parabéns, criancinha. Vai deixando o like aí, se inscreve aqui embaixo e me segue no Instagram que vai estar passando aqui na tela, tá bom? Tô rumo a 10 mil seguidores lá, tá? E, gente, vim agradecer também aos 50 mil inscritos, né, que eu não falei nada sobre. Mas muito obrigada a todo mundo que se inscreveu no meu canal, que tá aqui comigo, né, vendo meus vídeos, me ajudando em tudo. Sei que todos vocês aí querem realizar um sonho, né, de poder ter o seu dinheirinho, presentear as pessoas que vocês amam, ainda mais sua mãe, seu pai, sabe? É tão gratificante você ir comprar uma coisa e dar pra eles ficar tão felizes, né? Eu sei que vocês aí também querem muito isso. É, presentear alguém que vocês gostam, né? Com seu esforço, seu trabalho, você vai conseguir. É só você acreditar em você, ter força, foco, fé, persistência e você acreditar em você, né? Pra você conseguir todos os seus objetivos e seus sonhos. Então, nunca desista mesmo. Quando eu comecei o canal, gente, eu não acreditava muito, será que eu vou conseguir, será que eu não vou conseguir? Mas depois, com o tempo, eu falei, eu vou conseguir, tá? Acreditava muito em mim, sabe? Eu vou conseguir, eu sentia aquilo que eu ia conseguir, sabe? E todo dia, né, à noite, eu rezava, orava, né, pra Deus e tudo mais, falando que eu consegui, que eu acreditava em mim. E, gente, isso se tornou realidade. Eu só agradeço a Deus, a vocês que estão aí me assistindo. Então, muito obrigado por tudo mesmo, tá? Eu espero que vocês me acompanhem sempre aqui pra vocês verem a minha evolução, minhas conquistas. Eu presenteando as pessoas que eu amo, né? Vocês vão gostar muito desse tipo de vídeo e tudo mais. Creio muito que eu vou conseguir tudo isso. E muito obrigada, gente. Muito obrigada mesmo, tá? Então, já deixa o like aí e bora pro vídeo. Gente, mas antes de começar o vídeo, eu vim indicar o canal do Diário da Mãe. Ela é mãe solo e tem 2 bebês e mora sozinha, tá bom? Lá ela grava vídeo de maternidade, rotina, vlogs e tudo mais um pouco, tá? Então, vão lá, se inscreve muito no canal dela, deixa o like. O canal dela vai estar fixado aqui nos comentários e também vai estar na descrição do vídeo, tá bom? Vou deixar passando aqui na tela também o canalzinho dela, então vão lá dar essa focinha, tá bom? Um beijo e bora voltar pro vídeo. Gente, Sibeli tá ali brincando e olha essas roupas aqui. Foi tudo que ela pegou do cesto de roupa e foi, pegou a cadeirinha e estendeu, gente. Desde ontem ela fez isso e hoje ela fez de novo. Essa dali é que tava ali no chão ali mesmo. E essa roupa aqui foi que eu estendi. Aí ela viu eu estendendo, né, ontem. Que eu tinha lavado e tudo mais. Aí ela foi pegando a roupa do cesto e estendendo também com a cadeirinha. Olha só, é bom que já aprende, né, gente? Quando vê a gente fazendo alguma coisa e faz, né? Ela tá aqui, ó, brincando na terra. Eu vou dar um banho nela, que ela fez cocô, né, Sibeli? Cadê o cocô? Ela tá aqui brincando na terra, ó. Vou dar um banho nela, pentear o cabelo, né? Mas ela é demais. Eu dou um banho, daqui a pouco eu tô vendo ela tá mexendo na terra. Ela é demais, demais, demais. Bora, Sibeli, tomar banho? Já mornei a água, né? Pra poder dar uma quebrada nesse frio, que a água tá um gelo, né? Um gelo. Eu não deixo muito quente, não, gente. Eu só quebro mesmo a friagem, né? Porque a água tá muito gelada mesmo. Tá fazendo um frio imenso de ontem pra hoje. Nossa, tá um gelo dentro de casa. Mas e aí, Sibeli? Quem tá fazendo aniversário? Não tá fazendo aniversário hoje? 3 aninhos? Parabéns! Vai comer bolo? Não vai comer bolo? Você quer que os amiguinhos venham? Não quer, não? Gente, ela não sabe nem o que tá falando, mas hoje é cedo, gente. Vou virar a câmera aqui pra você. Gente, quando eu tava gravando lá, começou a... Não, é monstro. É Kito. Começou a dar uns tiros, gente. Meio
Começou a dar uns tiros. Nossa, eu peguei Sibeli e vim correndo. Começou a dar uns tiros aqui na rua mesmo. Deu 3 tiros. Na hora que eu apertei pra poder parar de gravar e virar a câmera, começou a dar os tiros. Nossa, meu coração tá acelerado. Meu coração tá até acelerado. Porque, gente, já aconteceu isso aqui outra vez, né? Vamos correr! E eu não fiquei muito ligada. Mamãe! Vamos correr! Vamos! A rua, gente, é perigoso, né? Tomar uma bala perdida e tudo mais. Você não tem nada a ver com isso, né? Caraca! E na hora que eu apertei, né? Que eu parei de gravar, começou a dar os tiros. Meu coração tá acelerado. Peguei ela no colo, cara. Quase que eu caí, gente. E ainda vim correndo assim, abaixada, né? Porque foi aqui pertinho. Mas enfim, vou dar um banho nela aqui. Gente, já dei banho nela. Ela já tá até de fralda. Agora eu vou botar a roupa nela. Depois eu boto outra, né? Pra tirar foto. Vou botar essa roupa aqui, ó. Uma blusa e um short. Tá? Depois eu troco a roupa dela quando vou pra tirar foto. Se eu conseguir, né? Comprar um pouco. Gente, Sibeli ficou assim, ó. Agora a gente vai lá tentar comprar o bolo pra ela. Peguei! Sibeli, olha aqui. Peguei! Olha pra mamãe, olha pra mamãe. Gente, ela, quando eu gravo, ela não fica parada. O colchão chegou, ó, gente. Então, em breve, vocês vão ver a decoração aí do quarto. Sibeli tá toda boba. Bora. A gente, já estamos indo lá, ó. Lá em Bahia. Ele vai falar, cadê o capacete? É, a pessoa vai falar, cadê o capacete? Você tá certo. Mas é aqui perto de casa, gente. Gente, já cheguei aqui, ó. Minha time estacionou. Tem esses bolos aqui, ó. Já comprei pro netinho uma vez aqui. Muito bom. Agora eu vou ver qual eu vou escolher aqui, ó. Ele tá aqui. Bom, gente, os kits tá esses valores aqui, ó. Vira atrás, gente. E aqui é o salgado e o tamanho do bolo. Tem esse aqui que é o médio e esse grande é 80. O grande, tá? Ponto grande, paga só 100 reais. Ponto grande, 20 reais de salgado lá e acabou. Comendo salgado e compra o refrigerante. O que tu acha? Compra grande lá tu compra o salgado, cara. Ó, tem aqueles bolos ali, eu vou comprar acho que só o bolo mesmo, o bolo grande. De lá você comendo salgado lá. Esse aqui, ó. Mas vai ter que levar o guaraná do mesmo jeito. Mas aqui já vem um docinho nesse kit. Deixa eu ver. Bandeja com 15 unidades. É 20, eu posso comprar 20 unidades. Gente, chegamos, trouxemos algumas coisas. Né, tinha feito uma palhaçada. Vou mostrar pra vocês. Primeiro vou mostrar aqui a mesa. Que essa mesa aqui é raiz, né? Fala aí, Netinho. Na época que foi, né? Sufoco. Na época de sufoco, minha mãe deixou com a gente. Depois a gente vai contar pra vocês, né? Como é que foi. A história é triste. Aí minha mãe deixou essa mesa com a gente. Aí depois a gente veio pra cá e tudo mais. Essa mesa ficou lá no meu sogro. Aí agora ele vai lavar. Vou virar a câmera, né, pra mostrar a vocês como a mesa tá. Ela era maior, só que quebrou e agora fica miudinha. Ó, gente, a mesa tá assim, sujona. Tava lá no meu sogro. Tá suja de óleo, que ele falou. Aí, ó, Netinho vai pegar e vai lavar ela agora pra poder forrar um pano e botar o bolo ali. Tá vendo? E ela já tá até do tamanho certinho pra Sibeli. Cara dela. Tá do tamanho certinho. Vou mostrar pra vocês o bolo agora. Ó. Ó. Vou botar meu feijão aqui. Aí, gente,
tem que limpar essa bancada aqui também. É o dia todo limpando a bancada. Mas, ó, compramos o bolo de prestígio. Cadê? Como é que abre isso aqui? Compramos esse bolo de prestígio. Eu já dei uma vez pro netinho esse bolo, mas era menorzinho. Uma caixa surpresa, né? Muito bom. Aí, vamos ver, né, se tá bom ainda, porque tem muitos anos. Compramos esse bolo de prestígio. Foi R$79, né? Mostrei pra vocês aí os valores por cima, né? Calma aí. Aí eu comprei também esse topo de bolo do unicórnio, que a Sibeli quis unicórnio, né? Aí comprei essa bandeirinha aqui, ó. Calma aí. Aí, gente. Comprei essa bandeirinha aqui, ó, de unicórnio também, que a Sibeli escolheu. Que a Sibeli escolheu, tá vendo? Aí, também, comprei uns pratinhos, ó. Esses dois pratinhos pra botar salgadinho, que eu encomendei salgadinho, né? Quem vai buscar ainda. Pra fritar, né? Encomendei pra mais tarde, umas 8 horas, 7 horas. Dois pratinhos desse daqui, ó, de botar bolo. Vem 10 unidades cada. Uma vela de 3, ó, olha que vela linda. Colherzinha. E um guardanapo. Eu ia comprar docinho lá onde eu comprei o bolo, mas só que a moça ainda ia enrolar. Aí eu não quis esperar, não. Entendeu? Ó. Gente, aqui já tá ficando pequeno pra poder botar as coisas. Vejo a hora de botar as coisas no banheiro e tudo mais, né? Tirar as coisas da bancada. Tem um armário também pra botar isso, que eu lavo e boto no pote. Mas, enfim, um guardanapo, né, gente? Então, vou botar o bolo na geladeira e o netinho vai começar a lavar a mesa, tá? Ó, ele já começou até a lavar a mesa. Olha lá. Isso aí é o quê, netinho? Que tu tá lavando? É com o quê? É Bombril? Ah. Já tá do tamanho da Sibeli já. Não tem aqui. Vou tentar colar com isso aqui. Tomara que cole. Vou colar aqui no quarto porque a parede tá bem mais bonitinha, né? Porque ó aqui a sala como tá, né? Toda arriscada. Aí eu vou colar aqui só pra tirar foto. Vamos começar, então. Também ela tem esse body aqui, ó. Ah, vou botar nela, né? Pra ficar mais bonitinho. E essa calça aqui, ó. Tá do lado avesso, tem que tirar, né? Porque tá frio. Aí, tem uma bola também. Calma aí, vou mostrar pra vocês. Tem também, ó, essa bolinha aqui, ó. Cadê? De 3, tá vendo? Essas que ficam assim, ó. E bola branca. Aí eu vou... Gente, só tem uma fita, não sei como monta isso daqui. Porque, ó, é duas fileiras. Eu acho que vai ter que ser tudo numa fileira. E vou botando aqui e daqui a pouco eu volto com vocês. Essa que fica aqui do lado da cama. Nada e querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Olha lá, manda um beijo para as crianças, pro pessoal.
Gente, vou começar a colar as coisas aqui, ó, do topo do bolo. Agora eu vou botar a velinha, olha a vela como é linda. Três anos da Cibele. Vou filmar mais perto aqui pra vocês verem, gente. Ficou lindinho. Agora só falta a bolinha, ó. Essa bolinha que eu vou colar aqui embaixo na mesa. Vou mostrar pra vocês. Gente, Netinho acabou de trazer os salgados, ó. 150 salgados. Aqui. Três pratinhos, né? Desses. A moça falou que seria daquele grande, né? Mas deu 45 reais. Esses 150 salgados. Vou abrir aqui, tentar abrir aqui pra mostrar pra vocês. Olha, gente, abri aqui, ó. Deu pra ver que ela queimou um pouquinho, né? Ó. Mas esse aqui eu não abri não, porque é a mesma coisa. Aí, três pratinhos desse aqui de salgado. Deu 45 reais. Tá vendo? Vou até pegar um aqui que eu vou provar. Ficou assim, ó. Ficou feliz aniversário ali. As bolinhas no chão, número 3. E o bolo. Olha, gente. E a Cibele tá aqui de unicórnio. Vou tentar tirar umas fotinhas dela aqui, porque a Cibele é difícil pra tirar foto, gente. Mas eu achei que ficou lindo. Ficou simples e lindo. Vou botar no refrigerante aqui. Bora fazer. Vamos comer agora, né? Aí, gente, minha mãe, meu sogro ali, meus irmãos Gabriel e Alex. Cibele, Netinho, como sempre, lá, ó. Podem falar que ele tá jogando. Pode falar. Instagram, é? Tô lá no Instagram, pode mandar mensagem. Agora pergunta se ele tirou alguma foto com a Cibele, nenhuma. Parabéns pra você, nessa data querida, muitas vezes, muitos anos, parabéns pra você. Muitas felicidades, muitas anos de
Bela, cadê o bolo, Cibele? Que homem! Vai dar pra quem aqui? Quem vai dar? Vai dar, vai dar o bolo lá. Dá o bolo, dá. Dá o bolo, tá? Tá? Parabéns! Esse mês você vai começar a trabalhar. Cibele deu o bolo pra minha mãe, gente. Primeiro pedaço. E agora eu vou fazer o primeiro. Gostoso! Vai, Cibele, vai. Ela vai deixar cair. Tá gostoso, Cibele? Tá muito bom? Aí, ó. Todo mundo comendo bolo. Depois, quem vai limpar o quarto? Você mesmo. A câmera tá filmando quem vai limpar o quarto. É. Eu tô fora. E aí, ó. Entrou duas vezes na frente do parabéns. Ah. E o outro, esse aqui, entrou na frente do parabéns no final. Gente, então foi esse o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Falei que ia falar quanto eu gastei, mais ou menos. Foi R$171,50, tá bom? Nisso tudo aqui. É bola do chão, bola de 3 anos, aquele negócio que eu pendurei na parede. O bolo, os salgados, os pratinhos, o copo. Não, uns 180, porque eu não botei o copo, agora que eu lembrei. Refrigerante, salgadinhos, guardanapo, pratinho e tudo mais, tá? Então, R$180 que eu gastei só nessa brincadeirinha aqui, tá bom? E a Cibele tá aqui. Gente, então foi esse o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado, né? Deixa o like aí, se inscreve no canal e me segue no Instagram que vai estar passando aqui na tela, tá bom? Um super beijo e tchau, tchau!